Fazemos agora uma pequena pausa em nossa programação, mas logo estaremos juntos novamente, apresentando às 5h30 Programa Ecumênico, 5h40 Telecurso Profissionalizante, 5h55 Telecurso 2000, 6h25 Globo Rural, 6h40 Bom Dia São Paulo, 7h15 Bom Dia Brasil, 8 horas Bambu Luar, meio-dia SPTV Primeira Edição, meio-dia e 50 Globo Esporte, 1h20 Jornal Hoje, 1h45 Vídeo Show, 2h30 Vale a Pena Ver de Novo, Rock Santeiro, 3h45 Sessão da Tarde com o filme Uma Babá Quase Perfeita, 5h30 Malhação, 6 horas O Cravo e a Rosa, 7 horas SPTV Segunda Edição, 7h15 Uga Uga, 8h15 Jornal Nacional, 9 horas Laços de Família, 10 horas Tela Quente com o filme O Professor Aloprado, meia-noite Jornal da Globo, meia-noite e meia Programa do Jô, 2 horas Intercine com o filme Matinê, uma sessão muito louca, e logo depois Corujão com o filme Seleção Natural.